estou preocupado com a igreja moderna. Sincretismo religioso se misturou com a crença. É entretenimento para todo lado. Tempos apainelados, mas a noiva de Cristo está em ruínas. Os louvores são pra alcançar as views na mídia. O que está em alta é se autopromover. Mas eu permaneço santo, mesmo o pecado considerado disfunção. O céu não considera iniquidade no mal. O homem tem que se arrepender.